Mais intimidade. Calma. Ai, eu vou ter que pedir desculpa. Sou um mime. Já não sei o que eu quero dizer mais. Este bootcamp é muito importante para a formação dos voluntários e dos chefes de equipa, porque para além da formação online que têm tido, acabam por se conhecer uns aos outros, conhecer tarefas específicas ou exemplos de tarefas específicas que podem ter durante a semana das jornadas. Acima de tudo, aprendem a estar ao serviço. O bootcamp é uma forma de aproveitar todos estes meses que faltam até à jornada, com pessoas já tão comprometidas, para que se vão entrando nas jornadas, conhecendo a fundo, conhecendo-se uns aos outros, assim também é mais fácil estar motivado para quando chegar o momento, dar o máximo, mas com todo o conhecimento de campo, de experiência já, na medida do possível, e de muita motivação. Eu fiz a JMJ 2016 de Cracóvia, gostei imenso do ambiente internacional e das amizades e das relações que eu formei na JMJ, e entusiasmo-me numa hipótese de criar relações parecidas a essas nesta Jornada Mundial da Juventude, mas desta vez em minha casa, em Lisboa. Como Maria diz, é para nós nos levantarmos e irmos apressadamente, porque é uma experiência de serviço, de conhecimento também das outras realidades, de podermos partilhar e de podermos acolher. Nós portugueses que adoramos acolher as outras pessoas, temos esta oportunidade única de acolher e de estes peregrinos, estas pessoas também no fundo são jovens como nós, que vêm experienciar a sua fé e nós queremos todos juntos acolher o Papa. Pronto, venham! Uma coisa que eu sei, quero trazer, é a alegria e um sorriso na cara sempre que for preciso, e é isso que também que vai nos facilitar também a todos trabalharmos em harmonia e, apesar do cansaço que vai ser, trabalharmos mais descansados, entre aspas. O ter experienciado outras peregrinações ajuda-me a compreender a dificuldade que temos pela frente, o trabalho, todo este projeto Megaloman, que é receber umas jornadas. E por isso, acho que nisso posso ajudar, dando o testemunho do que já vivi, do que já experimentei. Esteja conosco, você também, nesses dias, nessa grande festa da juventude, nesse encontro com o nosso Santo Papa. O meu convite é para que você possa se juntar a nós e fazer parte dessa grande festa da juventude.